Graça e paz a todos os amados irmãos aqui do YouTube. Desde já quero agradecer a Deus e a você que se inscreveu no meu canal. Para quem não me conhece, meu nome é José Olímpio e peço a você se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber novos vídeos. Nos vídeos de hoje estaremos estudando o candeeiro, né? Uma figura angelical. O querubim e o serafim, eles têm 6 asas. E esse candeeiro, ele tinha aí, saindo da peça, a haste central, saía 3 braços de um lado, 3 braços do outro. Vamos ler uma palavra que se encontra em Êxodo, capítulo 37, versículo 18. Me acompanha aí. Fez também um castiçal de ouro puro, de obra batida, fez esse castiçal. Os seus pés, as suas canas, os seus copos, as suas maçãs e suas flores na mesma peça. Amém? O candeeiro, ele se encontrava no lugar santo do lado esquerdo e a mesa de pães do lado direito. E o candeeiro, toda a sua luz, as suas 7 lâmpadas, que representa os 7 espíritos, que está lá em Isaías capítulo 11, versículo 3, que fala o espírito de fortaleza, o espírito de conselho, o espírito de sabedoria, o espírito de temor, o espírito de inteligência, o espírito de conhecimento e o espírito do Senhor. E é também, traz para nós aí uma representação muito importante, que eu anotei aqui. Do lado temos 9 frutos, do outro lado 9 dons. Por que, José? Porque se nós somar, são 3 copos de cada lado, de cada haste, tinha 3 copos. 3 vezes 3 é igual a 9. E esse lado a mesma coisa, 3 vezes 3 é igual a 9. Então temos aí 9 frutos e 9 dons, trazendo para uma revelação de que Jesus ia fazer através do Espírito Santo, porque essa peça representa o Espírito Santo. Como assim, José? Porque essa peça, toda a luz, ela estava clareando a mesa, ela estava do lado esquerdo e clareava para o lado direito, mostrando para nós que Jesus disse em sua palavra: não deixarei vós órfão, lhe darei um consolador para cuidar de vocês. Então olha que lindo, né? E a Bíblia nos revela também lá em 1 João capítulo 1, versículo 7, diz assim: mas se andarmos na luz, como Ele está na luz, temos comunhão um com os outros. Olha que lindo. Então, se andarmos na luz, temos comunhão um com os outros. E o sangue que foi derramado na cruz, o sangue que foi derramado no altar de sacrifício, nos purifica de todo o pecado. Olha que lindo. Temos que andar na luz, temos que ser um candeeiro, temos que ser essa peça na nossa vida, temos que ser Ele, temos que deixar Ele em nossas vidas, que o azeite seja derramado assim como é derramado nessa peça. Esse azeite era derramado na peça principal, e através da gravidade todas as canas eram cheias. Todas as canas eram cheias, e isso era equilibrado. Então o fruto, o dom tem que ser equilibrado em nossa vida. Amém? Se nós temos fruto, teremos dom. Não tem como ter fruto e não ter dons. Amém? Olha que palavra abençoada para nossa vida, que nós aprendemos no dia de hoje, né? E quero falar da proteção. Da proteção aqui, que não deixava que o vento apagasse o fogo. Então temos que ter proteção, porque tem muitos por aí que não tem essa proteção, tem um paravento furado e acaba apagando fogo da vida da pessoa. A pessoa para de fazer algo para Deus porque o fogo se apagou. Aquele fogo estava aceso, agora se apagou. Ela tem que ter uma proteção. Que proteção é essa? Ela tem que ter um pastor orando, pessoas orando, tomando conta. Ela tem que ser submissa à vida do seu pastor, da sua igreja. Ela tem que estar conectada, né? Assim como já diz, se andarmos na luz, temos comunhão na mesa de pães, temos comunhão um com os outros, e o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo o pecado.
nessa haste, né, dando continuidade aqui, né, é só um algo que eu quero falar para vocês. Lá fora nós tinha madeira com bronze. Adentramos para a aula anterior, era madeira com ouro. Agora essa peça não tem nada de madeira, ela é somente ouro. E ela maciça, que nos traz aí o tipo da unidade. E a haste, cada haste tinha 3 copos. E cada copo aqui, ó, ela representa o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Que coisa tremenda, né? E isso nos revela que Deus tem azeite por toda a eternidade. Deus tem azeite para você voltar a fazer a obra dele. Deus tem azeite para sua lâmpada não apagar. Deus tem azeite para você continuar fazendo a obra. E vamos para a continuação do vídeo, né? E algo tremendo, que as virgens loucas não tinham esse depósito, não tinha esse copo. O copo fala de depósito, então as virgens não tinham depósito. E trazendo aqui algo lindo também para a vida dos meus amigos aí do YouTube, né? Que temos o pé, né? Temos a canas, temos o copo, temos a maçã, temos as flores. Isso são 5 itens tinha nessa peça, e que nos traz, que revelação nos traz, irmão Zé? A revelação é essa, que Jesus, através do Espírito Santo, que essa peça representa, através do Espírito Santo, Jesus nos dá os 5 ministérios. Os pés são os apóstolos, as canas são os profetas, os copos são os evangelistas, as maçãs são os pastores, as flores são o mestre. Olha que coisa tremenda. Por que, irmão José? Porque os apóstolos são os fundadores, aqueles que abrem igreja. E as canas são os profetas, por onde passa o azeite, são fluentes nas nossas vidas, né? Os depósitos, né, que são aí os copos, são os evangelistas, os ganhadores de almas. As maçãs são os pastores, que representam o ministério pastoral. E as flores são os mestres, que embeleza a noiva, que arranca toda a doutrina falsa, toda a heresia. São os mestres que estão aí ensinando a igreja, que estão trazendo palavra poderosa, tirando toda a cinza de heresia da vida da igreja, que estão embelezando a noiva, a esposa de Cristo Jesus. Eita, que benção! Nossa, tremendo esse estudo. Eu amo estudar o candelabro, né? Dando continuidade ao vídeo aqui, né? Temos aqui mais algo para vocês. Os copos, né? Que aí traz, né, algo importante, né, para nós, que nós temos que ter depósito. As hastes aí é por onde passa o pavio, né? Onde os sacerdote, né, passava o pavio, e quando o pavio era curto, ele tirava e se colocava outro. Então tem uma revelação aí, pessoas que têm pavios curtos, elas não recebem azeite, ela não alcança o azeite. Temos aí os nossos pastores para nos cortar, para nos apagar, para quando nós estamos com o pavio curtos. Então temos que ter pavios bons para alcançar o azeite que está lá no depósito. Amém, meus irmãos, né? As maçãs, dando continuidade aqui, as maçãs, ela fala, né? Elas era redondinha, ela representa, ela é redondinha, não era quadrada. Por quê? Porque ela se adapta, né? Ela se adapta em qualquer circunstância. Quando somos redondinhos, nós vamos se adaptar a qualquer circunstância. Nós temos que se adaptar, né? Nós saímos de um lugar, fomos para outros, temos que ser adaptáveis. Temos as flores são a que embeleza essa peça, né? Então flores é a que embeleza. Flores, elas representa o romantismo. Temos que ser romântico, não temos que sair por aí com cara fechada, emburrada com as pessoas, nervoso no trânsito, nervoso na igreja, nervoso na portaria da igreja. Temos que ter uma beleza, né, e nossa aqui em fora da gente. Tem que sair a beleza de Deus, a beleza de Cristo que está na nossa vida, tem que sair para fora. Temos que ser românticos. Amém? Os pés aí representa o fundamento, né?
E por que o fundamento? Porque os homens de Deus, né, o teu candeeiro tem que ter fundamento. Paulo teve um fundamento, Paulo estudou com Gamaliel, Pedro estudou com Jesus, Moisés estudou com Jetro, Timóteo estudou com Paulo, você estudou com alguém, eu estudei com alguém, eu tenho um pai espiritual. Se nós formos ver, cada arte ela sai de uma peça, sai de um copo, não sai de outro lugar, ela sai daqui, porque ela tem um pai espiritual. Paulo teve Gamaliel, Pedro teve Jesus, Moisés teve Jetro, Timóteo teve Paulo. Eu tive o pastor Luciano, ele me ensinou. Hoje estou aqui porque o pastor Luciano me ensinou. Ele me levantou do começo, ele é meu pai espiritual. Amém? Continuando aqui, eu quero encerrar esse vídeo falando da arte principal. Se nós olharmos para essa peça, nós vamos enxergar que ela tem quatro copos. Ela tinha quatro depósitos. E o que, que é isso, irmão José? Né? Representa Filho, o Espírito Santo, o Pai, e essa que está sozinho, mostrando, ela trazia uma revelação para os dias de hoje, que Jesus, através do Espírito Santo, ele ia enxertar sua igreja neste lugar. A igreja seria enxertada, neste lugar. Isso traz uma grande revelação, que eu quero trazer essa mensagem para você no dia de hoje. Deus está aberto para você, Deus está aberto para mais um, Deus está aberto para você, se ainda você não aceitou a Jesus Cristo, Deus está aberto para você, está esperando você aceitar Jesus para enxertar este lugar, para enxertar na igreja, para nós glorificar um dia lá no lugar santo, no lugar santíssimo lá no céu. Amém? Que Deus abençoe a todos vocês que assistiram meu vídeo até aqui. Deixe seu joinha, compartilhe esse vídeo. Estou aqui maravilhado com esse estudo. E eu quero agradecer a todos vocês que estão aí curtindo, que estão compartilhando, que estão me ajudando. Em nome de Jesus, eu lhe peço que Deus abençoe a sua família, Deus abençoe o seu ministério, que Deus abençoe a sua casa. Em nome de Jesus. E vamos agora para o próximo vídeo. Amém? Até o próximo vídeo, em nome de Jesus. Deus abençoe a todos.